Finalmente chegou o dia de apresentar o Rodotrem pro meu pai, rapaziada. Neguinho do Primavera. Ah, opa! Você lembra como é que faz? O automático? Ê, neguinho, quantas vezes, hein? 210 na carretinha dois eixos. Nossa! 210, o Fenelê. Que ano era isso? Fenelê? É, o Fenelê no carro de vermelhão. Pra ver que aqui é motora raiz de verdade, Rodotremzinho de verdade, tá aqui a prova. Aí, meus amigos, videozão no improviso hoje, neguinho do Primavera. Vamos contar um pouco aqui das fotos que o pai tem, rapaziada. Só pra vocês verem aqui, é um pouco da história do pai de caminhão, né? Lembrando que naquela época não tinha foto igual tem hoje, né? Que toda hora você consegue tirar uma foto, né, pai? É. Naquela época era bem mais difícil, né? Até usou, andou tirando pra mim. Né? De presente, né? Herói, tirou, me deu, é. Mas só que tinha mesmo o pai herói, o Wagner. Que tirou, né? É. E daí tem alguns caminhões. Esse aqui, né? É. Que trabalhava. Aí. Eu vou dar uma foto pra você. Rapaziada, tem alguns caminhões que o pai viajou, que foram vários, que não tem as fotos. Essa aqui é algumas fotos que o pai tem, né? É, o Primavera, mesmo o novo isso, Primavera, não o tem. EDC, o EDC, né? O EDC, o 410. É. O 124 o vermelho. O Transamantino, o 124 vermelho. O Mercedão, aquele vermelho. O Bordeaux, o vermelhão, o Bitrem, eu não tenho foto também. Não tem foto. É, aquele, o Amantino, o 112 lá do O 440 não tá aqui, mas tem no meu Facebook as fotos. Ah, o branco. Dos vídeos puxando areia. Ah, o caçambão. É. Até eu queria, eu perdi a senha. Eu vou ver se eu acho aquelas fotos pra te mandar. Se passasse pra mim lá aqueles vídeos que você fez. Não, lá, não, né? Vamos, eu vou achar e vou mostrar saindo, os vídeos. Saindo da caixa, até né? O Pimenta e o Pardal. Assim, ô, Pardal, você viu? Você viu o neguinho? O Bruno fez uns vídeos lá, bicho. Olha isso, faz estrada uns. Estrada aquela que eu não conheci que é a estrada lá. E nós passamos lá por Santa Margarida. Por escola. 14 anos isso aí. Desviando da base. É, hoje eu tô com 29, eu tinha 15. Só cabiaria, é. Então, começando mais um vídeo aqui no canal do Garcia, rapaziada, vamos mostrar um pouquinho aqui da história do pai. O pai começou a viajar em 1980, né, pai? Foi. E o pai pegou esse caminhão aqui, né? É. Que caminhão que era esse aqui, pai? Isso aí é um Dojão. Um Dojão. 950, roda baiada. Ó. Freia ar. É freia ar. Ó o neguinho do Primavera aqui, pai. Esse caminhão era novinho. Esse aqui é o pai, ó. É novinho. É a data aqui, ó, novembro de 80 e dezembro então, de 80. 80, eu sou de 60, tava com 20 anos. 20 anos. É, eu tava com 20 anos na época. 20 anos. Que daí, rapaziada, essa época aqui, ó, o pai era esse aqui, ó. Tem uma foto aqui, ó. Aí essa foto aqui, ó, é mais ou menos aquela época aí, né, pai? É. Você era bonitão, hein, bicho? Não, eu era vistosão mesmo. Ó. Oh. Por causa que a mãe engamou. Entendi. Como é que você falou depois que o cara fica velho? Ele vira um bucho, não vira mais nada. Aí nem pra empurrar a carreira, não serve mais. Aí tá, aí depois desse, isso aqui era um toco, era uma caçaminha toco. Era um toquinho, só que era novinho esse caminhão. Aí depois você já veio pra esse aqui ou não? Ou teve um no meio? Não, teve. Teve um jacaré, né? Teve no meio. O jacaré, do Amantino. 112. Da Urbasa. Da Urbasa também eu não tenho. Não tem, é. O 210 na carretinha dois eixos. Nossa! 210, o Fenelê. Que ano era isso? Fenelê? É, o Fenelê na carretinha dois eixos, vermelhão, na carretinha. Pra quem não sabe o que é o Fenelê, o editor escreve FNM e bota uma foto aqui. É mais ou menos isso. FNM na frente. FNM. A porta dele abre do contrário. É, pra trás. Pra trás. O 180 também da Icopan. Uhum. Depois desse Dodge, eu trabalhei com dois Fenelê azul, carroceria. Nossa! Depois desse da mãe, só que era daí não tem as fotos também. Da mesma firma não tem as fotos. Enfim, rapaziada, vamos pela sequência de fotos. Aí depois veio essa aqui, ó. Esse aqui é a irmã do meu pai com um conhecido deles na época, né? É. Que ano que era isso aqui, pai? Transcaraíba. Ah, no Caraíba, isso aí, vixi, vamos ver. Você faz tempo, hein? Não tem marca. Isso aí era, qual caminhão que era isso aí? Ah, isso aqui, pô, 1929. 1929. É 1929. Tá, o Zé tá com a cabeça bem na frente, bem na frente da placa. Enfim, ela é antes das 34, que é essa aqui. É a Mercedona também. É a Mercedona. Só que ela era assim, ó. Tudo de lata. Entendi. Eu gostava desse caminhão. Bom, né? Esse caminhão era bonito demais. Ele era bege? Era um amarelinho. Assim, amarelinho. Não era branco, né? Era bege. Assim mesmo. É. E daí depois, pelas fotos, tem esse aqui, ó. Esse aqui é uma raridade, hein, rapaziada? Ah, esse é um do Ferrareto. Isso aí é V8. Ó, isso aqui é um V8ão. O motor V8. Ele é como se fosse um jacaré frontal, né? O LK, né? 43 seu. Não, é, mas motor, ele é um 40, né? É, o LK, não, esse é o 141. 141. Só que o kit já é do 43. Entendi, 42. Igual, tipo aquele meu, mais ou menos. É, trocou o kit. E na época tinha muito caminhão V8 ou não? Não tinha, né? Não, era raridade. Difícil, era né? Raridade. E atrás é um 113. E tinha um 111 também. É, o 113 com o Celso. Aí, ó.
trabalhava, era um 113. Mas eu digo, esse caminhão aqui, ele é como se fosse um jacaré, porque ele é o 141, o jacaré é 111. É, só que ele o motor é V8. O motor é V8. O 111 é motor... É motor 6 cilindros, igual é. No caso aqui, rapaziada, era um V8. Na época, isso aqui era uma usina. É. Ele era 410? Era. Já era 410. Na época não tinha caminhão 410. Era raridade. Isso aqui é no toco, ó, coisa linda. É, no isso aqui é o pai, ó. Aí depois desse aqui veio essa a brejeira, que o povo fala, né? Brejeira. É. Aqui, ó. 1934. Uma 34, faixinha azul, ó, branquinha. É. Na caçambinha. Quantos metros puxava de areia isso aqui? Ah, vinha com 30 metros. 30 metros de areia. Dava quanto de peso? 1.500 quilos, dava 45 mil quilos. Nossa, numa caçambinha dessa. Isso, todos esses caminhões que nós estamos vendo aqui agora, né? Tudo vinha com 30 metros. Se ponhasse menos, o Beto falava, o porco que você foi não tinha areia, não? E na época, rapaziada, era outro tempo, não tinha tanta fiscalização igual é hoje, era outra, né? Não tinha tanto polícia. E essa aqui era zero também, né? Essa aqui, não foi, pai? Essa aqui era do ano. Comprou da Ipiranga, o Beto comprou. Aqui essa, o pai, aqui, esse caminhão puxava tanque. Ó, esse aqui é o pai. Ó. Esse caminhão puxava tanque, aquele caminhão. Ah, Beto, entendi. É. Aí depois aí desse Beto... aqui, veio esse aqui. Ah, o 113. O 113, rapaziada. Esse caminhão aqui, ó, foi a inspiração pra eu ter o meu V8 hoje. Isso aqui foi 98, 99. 97, né? É, 97. 97. É. Era um caminhão do ano, né? Esse caminhão era 95. Era caminhão do ano, rapaziada, ó. É, o 113, é um 95. Caminhão, faixa azul, original, ó. Ó o para-choque da frente com o envolvente, tinha um bigodinho. Na época se usava calota, rodoar, bigodinho. Ó na ponta do capô aqui, ó, tem um negocinho também aqui, né? Uma carenaginha na ponta do capô ali. É, uma carenagem. É. Assim. E esse aqui é o pai, ó. Esse aqui é o Discareia. Hoje é o Londribasa junto com o Vilso, com o Juninho lá. É. Né? O Djalma e o Fábio. É. Aí, ó. Aí aqui, daí ó. Eu fui trabalhar no... Aí você começou a puxar... No Primavera. Primavera. No Primavera. O EDC. É o 410. Que não tem nas fotos aqui. Do 9 eixos. Que daí, mas rapaziada... O Leonel tem lá. Qualquer hora eu ah, pedir. Essa foto aqui é o meu irmão, ó. Numa 34. É, do Planalto. É. E esse também. Aqui, ó. Daí depois desse 113, o pai trabalhou com um EDC, o 410, que não tá na foto. E daí veio essas carretas aqui, né? No EDC, né? Essas carretas. Tanto que a faixinha, ó... É do EDC. Ó, a faixinha. Então, vocês veem eu fazendo faixinha hoje, o pai já fazia em 2000. Já tinha faixinha, meu Ziso. Veio de fábrica. Veio, é, vinha de fábrica. Lá em Caxias do Sul, o Daniel manda fazer isso. Não, aí, ó. Então, ó. A faixinha veio de fábrica. Até o pessoal vai ver. É da Randon esse aqui. Randon. É Randon na época. Não é. O meu é Guerra. Isso aqui era Randon. E aqui, rapaziada, ela já vinha com as faixinhas. Então, vocês acham que as faixinhas ela criou hoje? Do Gold. Do EDC, do... que daí era outro cavalo. É. Aí, em 2000, eles compraram esse cavalo zero, né? Foi. Esse aqui. Isso aí, daí eu troquei de cavalo. Que, inclusive, essa foto é no mesmo lugar que nós estamos parados aqui, ó. A casa do pai aqui, ó. É. E aqui é de frente. No mesmo lugar onde eu tô estacionado, foi essa foto aqui em 2000. Ó. Daí o Sanderson lá, o Daniel... Aí depois veio aquele lá, né? Aí veio esse caminhão. Depois desse aí, depois desse que a carreta é a mesma. É a mesma. Aí eu não quis trocar a carreta vermelha. Eles compraram uma carreta vermelha. Uhum. E eu não quis. No final do ano, você falou assim, uai, Murilo, você não quer a carreta nova? Falei, se fosse branca, eu queria. A cor não ia bater. Aí eu falei, não vai ficar... É igual eu não gosto de engatar um caminhão da cor errada na carreta. Parece esse cavalo não era carreta. Não era dele. Aí eu falei, não, antes, eu vou querer ficar com a carreta mesmo. A carreta é nova, era nova essa carreta. Isso. Aqui. Essa aqui foi 2000, esse cavalo era 2002 daí, né? Depois desse aqui. Esse é 2001, esse é 2002. E daí, na época, rapaziada, era o que tinha também, né? Era o melhor que tinha. Aí esse caminhão aqui, eu larguei ele com 136 mil, peguei novinho. Igual tá esse meu aqui, ó, 137 mil, tá ali, ali, ó. Olha lá. É, essa quilometragem. Esse cavalo aí, compraram esse aí, eu peguei. Aí pegou. E esse aqui aí daí. O Wilson falou: ô, preto, agora o caminhão pra você aí, preto, o Wilson. Esse aqui já era Globetrotter, tá vendo, rapaziada? Foi quando começou a vir os Globetrotter, que é o teto alto. É. Tá vendo? E aqui, ó, eles colocavam 3 tábuas de fominha pra caber mais carga. É de 30. Aqui, ó. Tá de grande. E, ó, dá pra ver que as caçambas eram baixinhas. A tábua, do tamanho 20. Do cavalo, ó. E daí aqui, ó, com o Globetrotter, botaram a tábua maior, que é a mesma carreta, ó. É, pra dar o peso. Aí pintou de verde, porque daí começou a virar o padrão da firma na época, né? É. E essa mesma foto aqui, ó. Aqui, ó, e tá aqui também, ó. É. Aí o pai botava os cavalinhos no canto, né, pai? É.
Os cavalinhos, ó, tinha, neguinho tinha. Na frente, as bandeiras, é. A rede. Bandeirinha, a redinha, é. Aí, rapaziada, aí aqui, ó, colocava também as gradinhas no farol pra não quebrar, ó, então era bem diferente. E essa placa aqui, ó, AKL9758, é um dos caminhões que eu mais andei na minha vida. Foi o caminhão que eu aprendi a dirigir. Foi esse conjunto aqui, ó. É. Que depois nós vamos mostrar o disco, daqui a pouco. Disco, é. Até hoje. Aí aqui, ó, só pra nós não perder aqui, pai. Aqui, ó, foi 2001 também, né? Aonde foi essa foto? O que você falou? Lá em Santa Cecília. Na 116 ali. Na 116. Aqui, ó. Na terra da Fonburgo, né? Fui levar a adubo pra maçã lá, pra terra da maçã. Aqui era o 420, o FH, né? É. Aqui era um 124 no rodotrem também. É. Né? E o NH. E o NH vermelho. É. Que era um NH vermelho igualzinho esse aqui, ó. Igual do Wagner. Igual do Pai Herói. O Pai Herói é amigo nosso até hoje, o amigo do pai. É. Esse aqui era um NH 420 também, traçado, ó, no rodotrem, ó, tá vendo? No curtinho. Nessa época, podia o caminhão bicudo no rodotrem. Por quê? O rodotrem é pequeno, tá vendo como é que ele é curtinho? Aí podia andar, entendeu, rapaziada? Hoje em dia, como não fabrica mais também, excede o comprimento. Por isso que não tem mais caminhão no Brasil, bicudo. Porque ele é do para-choque dianteiro até o traseiro, entendeu, rapaziada? Esse aqui é um 420. E foi mais ou menos aqui que nasceu a minha paixão por NH. E teve um outro também do Primavera. É, e aquele vermelho do Primavera, aquela teto alto. É. Que nós não temos a foto também dele. É. Aquele caminhão ele, foi... Eles tinham um FH e um NH. Um NH teto alto. Não, é. Teto alto. É, aquele caminhão que foi o meu precursor pra eu ter o meu. É. E esse aqui, ó, é uma foto do pai fazendo comida na caixa de cozinha, né, pai? Aqui, ó. É, lá em Santa Cecília. Olha o vento. É, aqui tá o pai, Santa Catarina. Aqui é o pé de chumbo, o gafanhoto, e esse outro cara aqui é quem? O camarão. Camarão. O camarão. É, que puxou areia, né? É, trabalhava no LC. Aí, ó. Isso aqui é faz tempo, né, pai? Que ano foi isso aqui? 2001, né? 2000 e pouco. É, o caminhão é... É, você tava com outro caminhão ainda, não era esse aqui, ó. É o Gabine Bate, esse aqui, ó. É. Era esse aqui, ó. E daí, rapaziada, tem mais umas fotos aqui. Essa aqui foi lá no porto de Paranaguá, né? Paranaguá. Aqui, ó, 420. E essa também o rapaz tirou pra mim, lá em Paranaguá. Ó os tanques, como é que era lá, rapaziada, o tanque aqui, ó. Paranaguá também, rapaz. Essa é Paranaguá, né? Lá no pátio. Essa aqui também é no Paranaguá, ó. Essa é Paranaguá também. Aqui, é no navio, encostado no navio aí. Descarregar, ó o navio, ó o bicho. Uh-huh. E essa daqui era no Rede Farol, em Ponta Grossa. Lá em Ponta Grossa. Esse aqui eu lembro. Esse aqui era um posto Rede Farol, hoje em dia não existe mais. Mas era o posto Rede Farol. Agora é outro. Na época, rapaziada, esse conjunto era o que tinha. Na passava, onde nós chegava, né, pai? O pai era o 01, porque não tinha outro caminhão. E Gabinadão era. Gabinadão. Só o meu, ele comprou 20. E naquela época não tinha de baixar a frente, de erguer traseira, não fazia. Roda de alumínio não existia, né, pai? É. Não tinha roda de alumínio. Então, assim, ó, quem tinha um conjunto desse na época com calota de ponta a ponta já era o cara, né? Hoje em dia não se usa mais, né, rapaziada? Mas por muito tempo foi. E aqui o pai tem guardado os discos desse caminhão aqui, ó. Né, pai? Aqui, ó. Desse caminhão aqui, ó. O pai tem até hoje os discos guardados aqui, ó. Até a placa aí, ó. AKL9758. Aqui, ó. AKL9758, aqui, ó. AKL9758. Vamos ver a data aqui, ó. Tem quatro caixas aqui, ó. 30/1/2008. Você ficou quantos anos com esse aqui? 10 anos, né? Que esse caminhão foi? É, 8, que eu trabalhei 2 com aquele outro. Eu deixei ele com 136. Mas esse aqui você parou em 2010? Foi. Foi 2012? Não, 2010. Ah, você ficou daí com o Mercedão 2635 daí. É. Que era outro. Dele. Isso, quando ele vendeu esse caminhão aqui. Foi. É. Então o pai ficou 8 anos com esse mesmo caminhão, rapaziada. Por isso que eu disse pra vocês que eu queria um dia achar esse caminhão de volta aqui, ó. Pensou nós de restaurar esse caminhão aqui? Esse caminhão estava lá em Raiporã. É, né? Que eu ouvi falar. Depois eu vou puxar a placa. E aqui, ó. Aí é os discos desse caminhão aqui, ó. 30/1/2008, ó. 450 mil quilômetros rodado. Ó o pai, ó. É. Era no máximo, de vez em quando, um 100 por hora, rapaziada. Ó, tudo 80, é, não, 90, não podia. 80, ó. É, podia facilitar, né? Ó os discos, ó. É, as caixas pros discos. Isso aí é a prova. Ó. Tem, aqui tá vazio. Tem mais disco aqui, ó. Aqui, ó, tem mais disco aqui, ó. E esse disco Volvo aqui? Eu nunca vi essa caixa de disco Volvo. Esse é original, quando eu peguei na fábrica o caminhão. Vê essa caixa aí. É, aqui, ó. Aqui tá sem escrita, né? Tá sem escrita. O disco é diferente, ó. Aí me deram essa caixa de disco. Você nem preenchia. Eu acho que você nem sabia que tinha que preencher, porque era novidade. Não. Aqui, ó. E esse aí? Que ano que é esse aí? 2005. 2005. Ó, 25/2/2005, ó. Raramente no 100 por hora, rapaziada, ó. É. Ó, só na... Na maciota. Aqui ele marcou duas vezes. Ó. É. Pra quem não sabe, ai, às vezes, né, você chegou no canal, você não sabe. O que, que é essas coisas que nós estamos segurando na mão? Hoje em dia não sai mais de fábrica. Hoje em dia é esse dispositivo aqui, ó, que ele marca sozinho. É como se fosse a caixa preta do caminhão. Então tudo que acontece, tudo que faz no caminhão, fica registrado aqui, entendeu? A velocidade, o horário que você andou,
ele fica um reloginho e vai uma risca ali que fica marcando, entendeu, rapaziada? Então ele fica marcando. Isso aqui chama disco de tacógrafo. Antigamente não era tão pedido. Hoje em dia as polícias ficam em cima, então tem que andar com o disco de tacógrafo sempre em dia, tá, rapaziada? Ah, não, antigamente eles não olhavam. Hoje eles conseguem, né, dá pra saber o tempo que você andou sem parar, olhando pelo disco. Então aqui, ó, 2007, ó. Olha aí as tocadas que o pai dava, ó. É. Ó. Entendeu, rapaziada? Então desde aquela época, né, sempre foi pedido, sempre foi utilizado. O caminhão passou bem pertinho, ó. Mas já vai sair já. Tá por causa do decorador. Yeah. Aqui, ó, outro de 2007, ó. Tá vendo, rapaziada? Então o pai tem tudo guardado, ó. 443 mil km rodado. O pai pegou ele zero. Quando você entregou ele, tava com quantos quilômetros, você lembra? Qual? O teto alto. Ah, tava com bastante, né? Ah, eu não... Ah, devia estar beirando uns 700 mil, né? 600 mil, né? É. Por aí. Foi muito trabalhado, rapaziada. Olha que legal. Todos os discos até hoje. Que massa. Aqui é o pai. Essa foto aqui também não tirou no Ponta Grossa, pai. Você lembra? Tá aqui, ó. 418 mil em 2007, ó. É, então. 418.812, ó. Isso. A quilometragem. Eu andei acho com 600 mil. Esse aqui é o pai, ó. Caminhão, mas... Que ano foi isso aqui? Isso aqui foi 2005 também, por aí, né? Qual é? Tem uma foto minha junto. É, isso aí foi lá em Maringá. O pai era lá que tirou. Não, pai. Isso aqui foi Ponta Grossa. Não, em Maringá. Certeza, eu acho que é Ponta Grossa. Maringá. E esse aqui é o pai também. Que ano que foi isso aqui, pai? Você lembra essa foto aqui? Ó. Ah, isso aí é o tempo do Caraíba, em 2007, 2000... Foi nessa época aqui? É, foi essa época aí, ó. Antes ainda. Do Serginho lá, foi lá em... 87, né? Em Loanda, essa foto aí. Ó. Tá, tomando uma. Eu trabalhava com a 29, ah, aquela época era liberada. Quem que é esse cara aqui? Tami Gretti? É. O Laurentino, que loucura. E o Serginho ali que tem a brejeirinha 35. Sei. Esse camisa branca é o Serginho. Ah, e que legal, rapaziada. Então é isso aqui, ó. Isso aqui é um pouco da história do pai no meio dos caminhões, rapaziada. Hoje a gente... Esse vídeo eu queria ter feito faz muito tempo. É uma pena que muitas fotos a gente não tem mais, né? Devido ao passar do tempo. Tem, né? Muito caminhão aí que tá, que tinha que ter as fotos. O 112 de Apucarana. Da Urbasa, não tem nenhuma. Não tem nenhuma, né? Eu trabalhei quase quatro anos lá na Urbasa. Aham. Uhum. O Ica lá. Enfim. Do Dr. Murilo. Essa é as histórias que vocês viram. E daí teve um outro vídeo mais recente que eu quero ver se eu acho pra mostrar pra vocês que eu fazia com o pai. Um outro canalzinho que eu tinha antigamente. É. Então é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Isso aqui é um pouco da vida do neguinho do Primavera. Pra ver que aqui é motora raiz de verdade, rodou trenzeiro de verdade, tá aqui a prova. Aqui tá a prova. É, vocês viram ali o disco, a placa e o caminhão. Fechou, meus amigos? Eu gosto de guardar uma hora ou outra, a gente menos espera pra gente relembrar. Mas usa, né? É, eu gosto de guardar. Aí, ó. Que legal, rapaziada. Ah, mas chego, não. De carteira registrada desde 1980. Nossa senhora, faz tempo. Registrado como motorista de caminhão. Não, e não era nem motorista na época, né? Era motorista de jamanta, né? Ah, eu tenho na carteira. Não era caminhão, se quiser, você tira até uma foto da folha. O pai era registrado motorista de jamanta. De jamanta. Não chamava carreta. O povo falava jamanta. Não tinha carreta, era jamanta. É. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí um pouquinho da história do pai. Pra quem queria saber. Então tá aí. Um beijo, um abraço. Até o próximo vídeo. Nós, valeu, tamo junto.